alocar para a base de apoio. Entendido. Estamos a caminho. Entendido. Estamos a caminho.
Capitão Cole, do 3º Batalhão de Granadeiros, para sobreviventes da milícia. Estamos indo para o sinalizador da IMC, grade 772-981 do mapa. Alguém na escuta? Aqui é o Sargento West, do 2º Batalhão de Fuzileiros. Nós te ouvimos, Cole. Vamos nos deslocar até vocês através da estação de drenagem. Câmbio. Entendido. Fiquem atentos. Cole, desligo. Trabalhamos para a IMC, não para o vice, seus mercenários. Nós trabalhamos para quem a IMC disser que trabalhamos. O que você está tentando conseguir? Uma medalha? Não estou nem aí para quem dá as ordens. Blizz, os mercenários, General Marder, a gente recebe do mesmo jeito. O que importa é que aquela coisa na montanha ligue conforme o planejado. Então, na verdade, e qual é a opinião do técnico sobre isso? Está achando que tem um cara de CDF? Mas... Ainda tem um piloto nesse setor!
intrusos da milícia. Aqui é o General Marder da Interstellar Manufacturing Corporation. Vocês estão violando a lei soberana. Estou lhes oferecendo uma breve anistia. Entregue-se para o oficial ou tropa da IMC. Se vocês recusarem, serão eliminados. Suspeito subiu. Jogando granada! Granada!
Olha,